velho. A primeira foi massa, deu uma porrada foi pra frente. Primeira partida e vai! Perdeu! A minha nem quis bater com pena. Oi! Essa também é com medo. Perdeu! Eu sei, joguei fora. Eu joguei fora, muito bem. Deixa aqui, meu amor. É muito pesado. É. O seu avô tá ficando nem pandemia, você tá pesado? 3, 2, 1. Olha, você tem. Quantos anos, hein? Essa! Muito bem. Vai, se encontra de novo. Vai. 5! Bota ela pra fugir, bota ela pra fugir. Já tô perdendo energia. Vai. Oh. Tudo bem, com experiência. Pode chorar. Eu vou chorar. Ai, eu vou cagar. Ó, péssimo que as que você ganhou foram todas porque eu joguei fora e não porque bateu. Vamos lá. Tenha fé. Acredito no coração das cartas, Yugi. Eu vou matar. Não, isso é Eu vou matar. Oi! Ó, para de brincadeira boba aí, ó. Vamos mostrar. Vamos lá. Esse aí. Vai pra fora, rapaz! As que ele ganha são sempre as que eu jogo pra fora. Bate nele! Deixa eu ver se esse é diferente, Ô, né? coitadinho, foi pra fora. Esse aqui é muito diferente. Meu criado. O nosso poder era maior. Macarrão no seu cabelo. O que é? Eu quero colocar macarrão no meu cabelo. Credo? Que desperdício de macarrão. Oh. Não, fica quieto. Cabelo de macarrão. Eu vou colocar você pra fora de Eu sou novo. macarrão sem mata. É tão pretão o cabelo dele, tá bonito. Vamos. Não vou. Vai. Dá uma porrada, né? Dá uma porrada, né? Bota pra correr. Pra correr, vermelho. Precisa de lanche. Já vi que já vai dar errado pra mim. Bate nele, Luken. Ah, pela primeira vez. Ganhou. Pela primeira vez ele ganhou uma partida sem ser por um erro meu, olha só. Geralmente é quando eu jogo fora que ele ganha. Oi. O que foi? Cheio. Dá pra comer ainda. Ei, Gosto tem que comer macarrão cru. olha isso aqui. Olha isso aqui. É o. Como é o nome? Steve, é isso? Jeff. Vereador. Ai, Deixa eu ver na música. Ai. Vai. Ó, e não consegui, hein? Consegui fazer ela não. Mas não valeu. É, não valeu. Essa não valeu não, viu? Acho bem um ponto que finalmente eu não consegui me deter, né? Os outros foram pontos por falha minha. Vamos lá. Vai, enquanto eu ainda não soltei o meu. Jesus, tá me dando ponto de graça. O quê? Tá me dando ponto de graça, tô só jogando pra fora. Eita! Jeff. Ideia é grudenta. Ei! Pink Joe. Vamos lá? Ó, já chegou com fúria, hein? Hein? Eu não chuto nos fundilhos. Vai pra longe. Tá vermelho. Vai dar empate?
Vai dar empate? Não ganhei ainda. Não. Ele é um fracasso. Ele é um fracasso. Então vamos dar um tchauzinho pra quem quer. Essa acabou. Tchau, gente.